estou entregando o cargo. Onde é que assino? Retorno, outros pertences, um pavilhão em ruínas, o glorioso crepúsculo na praia e a personagem de mulher, mais Julieta que Justine. Adeus à ardura, adeus à afrontas, estou entregando o cargo. Onde é que assino? Há 77 dias deixei na portaria o remo de cativo nas galés de Argélia, uma garrafa de vodka vazia, 5 meses de luxúria, despido luto na esquina, um ovo, feliz ano novo, bem-vindo outro. Como é que se abre esse champanhe? Como se ri? Mas o cavaleiro de espadas voltou a galope, armou a sua armadilha, cisco no olho da caolha, a sua vitória de pirro, cidades fortificadas, 1000 torres, escaladas por memórias inimigas, eu a amada, eu a sábia, eu a traída. Agora, finalmente, estou renunciando ao pacto, rasgo o contrato, devolvo a fita, me vendeu gato por lebre, paródia por filme francês. A atriz coadjuvante é uma canastra, a cena da queda é o mesmo castelo de cartas. O herói chega dizendo ter perdido a chave, a barba de mais de 3 dias. Vim devolver o homem, assino onde? O peito desse cavaleiro não é de aço, sua armadura é um galão de tinta inútil, similar paraguaio, fraco abusado, suflê falhado e palavra fútil. Seu peito de cavaleiro é porta sem campainha, telefone que não responde, só tropeça em velhos recados, positivo, câmbio, não adianta insistir, onde não há ninguém em casa. Os joelhos ainda esfolados, lambendo os dedos, procuro por compressas frias. Ó céu brilhante do exílio, que terra, que tribo produziu o teatrinho troll colado à minha boca. Onde é que fica essa tomada? Onde desliga?